Estamos de volta aqui na manifestação pela democracia, aqui na Praça da Democracia em Curitiba. Mas o relato que eu vou dar é de um escândalo, de uma vergonha, de mais um absurdo que ocorre na vara do juiz Sérgio Moro. Como todos sabem, o juiz proibiu o ex-presidente Lula, a assessoria dele, de gravar o depoimento. Também proibiu que todos os advogados entrassem com celulares na sala de audiência. Mas o que que aconteceu? Jornalistas, amigos de Moro, jornalistas como Antagonista, como a Globo News, começaram a divulgar detalhes do depoimento. Ora, como isso era possível se ninguém deveria ter entrado com o celular ali? Quem é que estava passando isso? Isso é uma vergonha. Se disse que o depoimento, só o juiz Sérgio Moro, agora já se sabe, fez perguntas a Moro durante 2 horas e meia. Como é que se soube disso, se ninguém tinha celular na sala ou ninguém pôde entrar com o celular? Foi esta a ordem de Sérgio Moro? Também ele proibiu que houvesse gravação. No entanto, detalhes do depoimento, de como foi, do clima, de que Lula parou para beber água, coisas que na verdade desgastam a própria imagem do ex-presidente Lula, isso já começou a ser divulgado. Aí os assessores de Lula, do Instituto Lula, divulgaram isso na internet, este escândalo, escândalo, porque mostra mais uma vez que a justiça sob Moro tem 2 pesos e 2 medidas. De um lado serve uma coisa, de outro não. Depois que começou a divulgar, então, o que que se fez, o que que o tribunal fez, o que que a Justiça Federal fez? Colocou a assessora de imprensa para passar informações de como estava o andamento do processo. Mas isso depois que já tinha havido vazamento pelo Antagonista e também pela Globo News. É um escândalo, uma vergonha. Mostra mais uma vez que o juiz Sérgio Moro não é mais um juiz. Ele é parte neste processo. Ele procura desgastar a imagem com essas táticas, que são táticas vergonhosas. Nós continuaremos aqui cobrindo o ex-presidente. Terminado o depoimento, vem para aqui, para a Praça da Democracia, onde vai falar para esta multidão. Porque só resta isso quando você tem poder institucional trabalhando de um lado, atuando de um lado. Uma vergonha, um absurdo. Nós do DCM estamos cobrindo. O colunista Carlos Eduardo Fernandes, nosso colunista, brilhante colunista, talentoso colunista de Brasília, ele veio para cá para também participar desta cobertura e passou o dia aqui nesta manifestação. O Carlos Eduardo Fernandes, que os leitores do DCM conhecem, texto fantástico, ideias pensadas, e ele acompanhou hoje aqui a manifestação, tem acompanhado. O que que você achou até agora? O que que aconteceu aqui? Como é que você está vendo essa manifestação, Carlos Eduardo? Boa noite, amigos do Diário do Centro do Mundo. A festa é um sucesso absoluto. Conseguimos juntar milhares de pessoas, homens e mulheres de todas as idades. No início da tarde começou a chover, absolutamente ninguém arredou o pé daqui. Temos notícia que do acampamento do MTST até a praça, onde está aqui, juntou-se em torno de 4 quilômetros de pessoas, todas unidas em função de defesa da democracia, contra o golpe e, sobretudo, em defesa do ex-presidente Lula. O que mais te chamou a atenção aqui, hoje, ao longo do dia? É impressionante que uma quantidade absurda de gente dessa, com uma festa extremamente pacífica, ordeira, apesar de todos os protestos e todos os discursos enfatizando a defesa da democracia, em nenhum momento houve discussões, em nenhum momento houve brigas, todos unidos por um único objetivo: a defesa da democracia, o direito ao voto e o respeito à Constituição Federal. Para quem dizia que haveria baderneiros aqui, quebrou a cara. Absolutamente nenhum. Trabalhadores, pessoas que saíram do conforto de suas casas e vieram aqui mostrar ao presidente ilegítimo, golpista Michel Temer, que não ficaremos calados. Haverá resistência até a sua deposição. Ótimo. O Carlos Eduardo e eu continuamos aqui na praça, continuamos nesta cobertura. A defesa do ex-presidente Lula vai fazer uma coletiva depois, não será aqui. Nós vamos continuar aqui na praça acompanhando todos esses detalhes que realmente, para quem já viveu outros momentos da história, como as diretas, como o impeachment de Collor, você percebe que o que acontece aqui é um evento histórico, uma importância histórica. E você sente participando disso. Eu me sinto tendo procuração de vocês,
leitores, público do DCM, para estar aqui, para legitimamente fazer essa cobertura e participar a todos, porque aqui existem milhares de pessoas, mas eu tenho certeza de que milhões de pessoas estão em espírito neste momento aqui nesta praça, e eu me considero como procurador de vocês. Eu recebi essa delegação para estar aqui e nós vamos cobrir com fidelidade todos os fatos relacionados a este momento histórico. O dia que os trabalhadores do Brasil, o dia que manifestantes pela democracia disseram à justiça, chega, basta, nós não concordamos, queremos o Brasil que é nosso, queremos a democracia. Muito obrigado pela audiência, estamos aqui eu, Max Alvim, o Kiko em São Paulo, Carlos Eduardo, estamos todos aqui trabalhando e continuaremos trabalhando para contar em detalhes tudo o que está acontecendo. Obrigado e até o próximo boletim ou a qualquer momento. Até mais e obrigado pela audiência.